Bora, meus amigos do canal Planeta Importação, seja bem-vindo a mais um vídeo. Dessa vez, só produtos da Tuken, só cabos e acessórios. Olha aí, tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13 produtos da Tuken. Aí você me pergunta: e aí, quanto pagou de taxa? Aí eu vou te dizer: zero, zero, absolutamente nada, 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 nada. Tem esse aqui. Esse aqui é o cabo diferenciado, né? É aquele magnético. E aí, vendo aí? Qualidade. Essa é. Pense numa qualidade, gente. Esses produtos da Tuken. E aí, tem aqui, ó, USB. Aqui já vem USB-C. E aqui o Lightning. Vendo aí? 3 em 1. Ele já é um magnético, já para você não perder, né? Mas assim, você andar muito com isso aqui, você vai perder. Andar com as três cabecinhas, você vai perder. Com certeza. Mas deixar em casa é tranquilo. Senão, usa só a parte que você vai utilizar no aparelho. Ok? Olha aqui, um antifilé bonito. Você já vem aqui com um adesivozinho aqui, né? Um velcro. Isso aqui, bota pra cá. Agora vamos ver esse verde aqui. Vamos ver esse verde. Olha que qualidade de cabo. 100 watts. Olha que trabalho. Vou testar alguns, viu, amigos? Pode ficar aí um vídeo até o final que eu vou testar. Só não vai dar pra testar tudo aí. Olha, eu vou testar. Pelo menos os diferenciados. Aqui, ó, bem trançado. Muito bonito, muito bem feito, todo verdinho, tipo C pra tipo C. Eita, coisa boa, viu? Dois, vamos ver aqui. E olha, adaptador. Tá vendo aqui? A fone de ouvido. A fone aí de quem usa aí fone de microfone de lapela também vai servir esse produto aqui. Pode comprar sem medo que vai servir. Na Samsung aqui ele deu de boa. Você escuta legal na Samsung. Ok? Olha, qualidade, bem feito, né? Mesma qualidade dos cabos. É o adaptador. Então tá aqui. Vou colocar aqui para depois guardar tudo certinho. Agora tem aqui esse cabo aqui, também é um cabo diferenciado. Olha aí, olha para aqui, 3 em 1 Lightning, 2,4 amperes, 6 amperes, 2,4 amperes. Bem feito, olha para aí que coisa bonita. Laranjado, né? Carga super rápida. Ou seja, isso aqui é de 60 watts. Quando você conecta ele na tomada, ele acende o LED dele aqui, ó. Vamos ligar ele? Fica melhor, não ficar só nas minhas palavras. Eu vou ligar ele. Vou ligar ele aqui nesse carregador da Essage, 33 watts. Deixa eu ver aqui, da Essage. 33 watts. Dá para vocês verem, né? Vocês veem aqui, ó, já marcou aqui a amperagem, né? A voltagem 5 volts. Eu vou colocar ele aqui. Só vou usar o tipo C, tá? Vou testar o tipo C. Porque iPhone 0. O canal não chegou a esse nível ainda não. Olha aqui. Tá vendo o LEDzinho dele aí? Muito bacana, tá lá na promoção do AliExpress, R$ 15. Esse aqui, vou ver aqui o S22 Plus,
Vamos lá, vamos testar. Carga rápida. Tá vendo aí? Tudo ok, tudo funcionando. Tá carregando com 14, 15 watts. 14,9, 15 watts, né? Porque a bateria já tá 84. Não tem como ele sugar muito, nem do carregador, nem do cabo, porque já tá diminuindo o ciclo da voltagem. Tá ok, irmãos? Olha aqui, mais um. Muito bom. Pra lá, você vai pra lá. Agora aqui, ó. Mais adaptadores. Tá vendo aqui? Adaptadorzinho, USB-C. Esse adaptador você pode usar ele aqui, ó. Nesse cabo que eu usei agorinha. Você pode transformar o seu cabo no USB-C. Tá vendo aí? Isso aqui é para isso, os adaptadores. Aqui ó, USB-C, outro aqui para USB e USB-C. Tá ok? Aqui ó, ele fica assim. Então vamos lá correndo pro vídeo não ficar muito grande. Deixa eu ver isso aqui agora. Isso aqui é um monte de cabo. São quatro cabos de 60 watts, tipo C para tipo C. Tá vendo aqui? Tá um. Deixa eu ir aqui pelo tamanho. Isso aqui, ó. 50 centímetros, 1 metro, 2 metros, 3 metros. Ok? Vi quanto eu paguei nesse cabo aqui. R$ 15. Tá lá no AliExpress, naquela promoção de R$ 15. Quatro cabos tipo C para tipo C, R$ 15. E tem mais. Você, se quiser USB também, tem lá. Você escolhe qual quer, senão traz os dois. Traz sem medo de ser taxado. Isso aqui é difícil ser tributado. Se quiser revender aí, ó, bom produto. Esse cabo aqui já é um cabo diferenciado. Também todos da base, da base, ó. Acostumado só trazer vídeo da base. Todos da Tuque, eles são diferenciados. Só que esse aqui, ele tem uma luzinha aqui, ó. Ele acende. Vamos ver aqui. Deixa eu colocar aqui. Vamos ver aqui se é esse mesmo. Rapaz, acho que não é esse não. Não é esse não. Tem um desses aqui que acende a luz. Mas é branco também. Olha aqui, é muito bonito. Mesma qualidade. Top de linha. Top de linha. Tipo C para tipo C. Aqui tem mais. Mais dois cabos. Eu acho que é esse aqui. Que acende. Deixa eu dar uma olhada aqui, que eu não quero passar por mentiroso não, rapaz. Aqui, ó. Tá vendo? Deu o ar da graça aí. Como fica bonitinho. Acendendo aí. Você já sabe que tá passando energia para ele. Cabo bom, barato, rapaz. Esse cabo. Qualidade dessa, muito boa. Vai para lá. Ainda tem mais aqui, ó. Lembra daqueles tipo C por tipo C? Tipo C para tipo C, que era 4. Também é mais 4 aqui, ó. Esse aqui é 3. Acho que é 3. São 3 esse aqui, ó. Mas só que esse aqui é USB para tipo C. Tá vendo aqui? Da Tuque, 100 watts. Tá vendo aí? Os cabos bons, 100 watts. 3 cabos desse aqui, ó. R$ 15 também. Aproveita aí, quem tá precisando de cabo, faz a farra lá no AliExpress, que tá tudo barato. Tem mais alguma coisa aqui pra mostrar? Tem mais esse cabo aqui, que é um preto. Preto, 60 watts, esse aqui. Bonitão aí, ó. Todo trançado no nylon. Eita. Tá, rapaz, é cabo de qualidade, viu? Muito cabo. Deixa eu ver se tem mais um aqui.
Pronto, tem mais esse aqui, ó, pra vocês conhecerem, ó. Esse aqui é top, tá? Esse aqui, ó, 60 watts no máximo dele. Tem desse aqui, ó, num Lightning e USB, tá ok? Você pegando aqui, você nem vê a diferença, né? Mas aqui ele tem um segredo, ó. Tipo C, agora ficou Lightning para tipo C. Você quer carregar seu iPhone 11 de antes, que já é tipo C, compra um cabo desse aqui, ó. Ah, mas eu tenho o X, iPhone X, compra esse que serve também, ó. Mas eu tenho um Android, e agora? Para tipo C, para tipo C, será que ele tem? Tem, aqui. Transforma tipo C para tipo C também. Veja que coisa maravilhosa. Isso aqui é o que eu gosto, é a diferença, né? O diferencial da marca, que traz coisas diferentes para que nós possamos aí, ó, aproveitar. Veja, um cabo desse 4 em 1, você leva para qualquer lugar, tá com cabo aí para iPhone e para Android. Tá ok, meus irmãos? Esse é mais um vídeo aí do canal Planeta Importação. Deixa teu like se gostou. Se inscreve no canal para que eu possa trazer mais vídeos como esse. E nos encontramos até o próximo vídeo. Fui!